for you to come. Eu esperava uma coisa boa, encontrar a Rita com a banda dela, todo mundo português. Eu botei um brasileiro no meio, o percussionista Jefferson. Mas eu também não conhecia o Jefferson. Eu botei ele pelo telefone, pelo e-mail, nós nos conhecemos pela internet. E quando cheguei aqui, encontrei pessoas muito mais abertas, muito mais alegres e musicais, de uma maneira inesperada, muito linda. E fiquei feliz da vida. Isso tudo, essa felicidade, eu acho que pode ser transposta um pouco para quem estava assistindo, espero, porque foi para mim muito bom. Sim, acho que foi o que o Murino disse. Eu tinha uma expectativa de que as coisas fossem cruzar bem, correr bem, mas superou totalmente as minhas expectativas e sentiu-se isso logo nos ensaios. Quando começámos a tocar logo no primeiro dia, houve uma energia contagiante e boa onda que foi sendo apurada e que chegou aqui hoje e que nos fez divertir imenso. Espero que as pessoas também, para nós foi um enorme prazer. E como é que surgiu esta ideia desta parceria para o Rock in Rio? Não foi das nossas cabeças, isso que é bom. É inusitado, tem muitas cabeças, temos amigos. Se eu não tivesse amigos, eu não seria ninguém. Foi o Zé Ricardo, meu amigo, que é um dos diretores aqui do festival. E ele deu a ideia de nos unir. Ele já conhecia ela previamente, me conhecia desde criança, nos conhecemos desde a adolescência. E ele falou, vocês podem fazer alguma coisa juntos? Eu falei, claro. Ele já pegou o telefone, conversei com ela, depois nos conhecemos no Skype, trocamos muitos e-mails e pronto, a ideia vingou. E aqui estamos. Se pudesse escolher mais uma banda ou um músico para partilhar o palco deste cartaz de Rock in Rio, qual músico é que escolheriam? Ui! E agora? Os Metallica! Não. Os Metallica já estão aí. Tiveram ontem? É. Os Metallica. Uau! Eu gostaria de escolher o Carlinhos Brown. Posso puxar um pouco a brasa para minha side? So let me know your love is real. Cause this time you won't control. Experiência é muito rápida, muito boa e de muito significado, acho que tanto para mim quanto para a Mafalda. Para mim também foi uma experiência muito boa, para o trabalho que foi feito, de repente é muito rápido fazer o concerto, depois de ter montado com muito cuidado todas as canções, passa assim a correr, mas eu diverti-me muito e gostei muito mesmo, foi muito bom. Existe assim algum futuro para este estilo de fusão de várias influências musicais dos dois lados? Não entendi, desculpa, gostavam de desenvolver este estilo de fusão de várias influências musicais em palco? Acho que sim, essas fusões valem a pena ser melhor exploradas, porque de fato, no nosso caso, tem muitas melodias em comum, tem uma ideia ali da base em comum de fazer algo que tenta seduzir um público grande, sabe? Então acho que vale a pena levar adiante, porque foi um encontro, uma cartada muito boa, uma ideia muito boa do Zé Ricardo, que me apresentou a Mafalda e a apresentou a mim. Para mim também faz todo o sentido, eu identifico-me muito com o trabalho dele, gostei muito de conhecer as canções dele e depois poder explorar e trabalhá-las com ele e com os músicos. Uma das coisas interessantes do espetáculo foi que as duas bandas tocaram todo o tempo e então prepararam as canções dos dois e isso foi um trabalho muito intensivo, mas muito bom. E todos, eles gostaram todos imenso também, foi assim uma coisa com uma grande boa onda. Muito. Só para terminar, se pudesse escolher mais um elemento do cartaz de Rock in Rio para colaborar convosco no palco, qual elemento seria? Totalmente, estive onde? Tu dizes que não há outra forma de ficarmos perto. Não há como saber se o caminho é o certo.
só pode voar quem arriscar cair, só se pode dar quem arriscar sentir. Abraça-me bem.